Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Edu e hoje eu vou ensinar para vocês a música Careless Whisper com George Michael, tá ok? Mas antes, já deixe um joinha aí, já deixe um like e inscrevam-se no meu canal, tá ok? Então vamos para a introdução. Eu vou passar a mão direita primeiro, aí depois eu passo a mão esquerda, tá ok? A mão direita vai ser isso daqui, ó. Tá, ó. Vocês vão puxar do Mi até o outro Mi, tá, ó. Então, ó, Mi, Ré, Lá, Fá, tá? Ó, Ré, Lá, Fá é um acorde de Ré menor, tá, ó. Então vai ser isso daqui, ó, do Mi até o outro Mi, ó. Mi, Ré, Lá, Fá. Aí de novo. Mi, Ré, Lá, Fá. Tá? Então vai ficar assim, ó. Continuando. Então vai ser, ó, Dó, Si bemol, Fá, Ré. Dó, Si bemol e Fá. Tá? Então vai ser isso daqui, ó. Só que na hora que bater no Dó aqui, ó, dá um toquezinho aqui no Si bemol, tá, ó. Tá? Então vai ficar assim, ó. Continuando. Si bemol. A hora que bater no Si bemol, dá um toquezinho aqui no Lá, tá, ó. Si bemol, Lá, Fá, Ré, Si bemol. Tá? Esse Fá, Ré, Si bemol é um acorde de Si bemol, tá, ó. Então vai ficar assim, ó. Continuando. Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Tá ok? É uma escala de Fá maior, tá? Começando do Lá, ó. Tá ok? E agora ela vai repetir tudo de novo. Só que a puxada, de vez de começar do Mi aqui, ó, vocês vão puxar do Lá, tá, ó. Então vai ficar assim, ó. Aí tá aqui no Lá, é só puxar, ó. Tá? Ela vai repetir tudo de novo. Tá, ó. Tá ok? E agora vamos para a mão esquerda, ó. A mão esquerda vai ser isso daqui, ó. Ré menor, Sol menor, aí Lá menor, Si bemol. Tá? Essa passagem é bem rapidinha, tá, ó. Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. Tá ok? A música toda, desde a introdução até o final, vão ser só essas notas aqui, tá? Ré menor, Sol menor, Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. Tá ok? Então vamos pegar daqui, ó, do Ré menor, ó. Ré menor, aí Sol menor, Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. Aí de novo.
Ré menor, Sol menor, Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. Aí cai aqui em Ré menor, tá? Ele vai entrar cantando aqui em Ré menor, tá? Ó. Sol menor, aí Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. A música toda é só essas notas, tá? Ó. Ré menor, Sol menor, Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. Aí o refrão, né? A mesma coisa, tá? Ré menor, Sol menor, Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. Tá ok? A música toda é só isso, tá? E o ritmo que eu tô usando aqui, pessoal, ó, é um ritmo 4x4, tá? Ó, nesse tempo, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá? É um balancinho com 16 bits. Mas se vocês não acharem 16 bits aí, qualquer batida que for 4x4 vai dar certo, tá? 1, 2, 3, 4. E a velocidade que eu tô usando é 76 BPM, 76 batidas por minuto, tá ok? Então a música toda é isso, ó. Ré menor, 3, 4, Sol menor, 2, Lá menor, Si bemol, 2, 3, 4, Lá menor com sétima, tá, ó. Menor, 2, 3, 4, Sol menor, 2, 3, Lá menor, Si bemol, 2, 3, 4, Lá menor com sétima, tá, ó, Ré menor, ó. Ré menor, Sol menor, Lá menor, Si bemol e Lá menor com sétima. Tá ok? Aí ela vai repetir tudo de novo. Tá ok, pessoal? E na introdução aqui, ó, eu tô usando um sax, tá, ó. E na parte cantada, eu tô usando um string, tá, ó. Tá ok, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe um joinha aí, deixe um like, inscrevam-se no meu canal e até uma próxima videoaula. E bons estudos!